Fala aí, galera. Hoje eu vou apresentar para vocês um pintor aqui nos Estados Unidos aqui com 69 anos de idade. É o Pedro aqui que tá aqui comigo aqui agora. E ele veio para cá já numa idade maior já. Ele veio para cá faz 11 anos. Ele quando chegou aqui já chegou com documentação aqui nesse país, já veio com green card já, porque os filhos dele já moravam aqui. E até uma história engraçada, porque a ex-esposa dele, ó, o pássaro ali, ó, a ex-esposa dele foi que se mudou para os Estados Unidos, né? E ela, os filhos dela cresceram aqui e os filhos, sendo maior, puderam trazer ele para esse país aqui. Ele veio pra cá já maior, veio pra cá com quantos anos? Com 60. Acá vine com 60 anos. Chegou a esse país com 60 anos e sempre é trabalhado como pintor. Hoje já tem 69, não? E todavia não está. Ainda não está aposentado, não está retirado todavia. E uma das coisas importante nisso mostra a força, a juventude que ele tem ainda, que ele trabalha igual a todo mundo aqui. Ele não faz nada diferente das outras pessoas. Ele trabalha, hoje mesmo a gente tivemos que tirar vários sacos de cimento daqui e ele também trabalhou junto. Então é uma pessoa que trabalha com 69 anos, ainda pode fazer as mesmas coisas que um jovem de 20, de 18 anos faz. Então é uma história bem legal. Vale lembrar que vou falar em espanhol aqui para que ele entenda melhor. Pedro chegou nesse país há 10 anos atrás, todavia não pode retirar-se, né? não pode aposentar, porque não tem tempo suficiente para poder retirar-se. Segue trabalhando, não pense em retirar-se, todavia pense em trabalhar bastante. E parte interessante nisso, ele anda com um bom carro, tem um Toyota Corolla del ano 2007, comprou casa. Aqui está o carro dele aqui, mira. Esse é carro dele, aí um 2007 Toyota Corolla. Ele todavia tem um outro carro novo que anda a esposa. Caminhoneta Nissan del 2014. De 2014, uma Nissan Rock, não? Rock, não? Que anda lá a esposa. E aí também comprou casa. Quanto tempo faz que tu comprou tu casa? Há 6 anos. 6 anos aí comprou na casa. Tinha 64, 63 anos quando comprou na casa. Então se tu vê as oportunidades que existem nesse país, eu tava falando com ele aqui a hora, e tava comentando que coisa boa que há nesse país é que aqui uma pessoa chega com uma idade maior e todavia tendo a possibilidade de trabalhar, coisa que em outros países não te dão trabalho, não. Eu comentei com ele que em Brasil é difícil, ele me disse que em Peru igual, não? Se é que a pessoa pode trabalhar, claro, porque na realidade um tem que estar sano. Claro. E Pedro foi boxeador ano passado. Sim. Foi boxeador, participou de Pan-Americano. Pan-Americano, né? Brasil, São Paulo. Estuve em Brasil, em que ano foi? Eu fui em 66, creo que foi. 66, estuve em Pan-Americano em Brasil. Bolivariano, em 65, a Equador. E a Chile, estava em Chile, estava em Argentina. Vine em alguma parte. Fue en Colombia, fui boxeador profesional y me dio mi vida sana. Y allá en Perú tú nunca había sido pintor, nada de eso, ¿no? No, era carnicero. Era carnicero. Ajá. Carnicero y fui administrador de un frigorífico. Y acá, bueno, este país me ha dado la oportunidad, mi segunda oportunidad, y me siento muy contento. Sí. Y aparte compró casa. Sí, tengo mis hijos que viven en Carolina del Norte, los dos son ciudadanos americanos y nietos nacidos acá, son americanos.
E lá casa, comprou casa, trabalhando como um simples pintor. Aqui nesse país tu pôde comprar hasta casa, não? Sim, meu filho trabalha no correio, minha filha é contadora, sabe assim, eu. Este país é o país das oportunidades. Claro que é difícil, mas que tem suerte, sobretudo suerte, e lo pode. Este país le dá todas as oportunidades do mundo. Sim, sí, sim, sí, é verdade que aqui está um grande exemplo aqui, uma pessoa que vinha para cá já maior, geralmente nessa idade tu já vê as pessoas retiradas, né? E a pessoa não trabalha mais, e está aqui um exemplo, trabalhando na construção, na pintura, hoje dia mesmo, quanto saco de cimento sacamos aqui, sacamos, hoje como estamos terminando um trabalho, quanto mais ou menos, 50 não? E 80 libras cada um, feita que hoje, como estamos terminando já esse trabalho, então, se hoje nos tocou aqui, a parte mais dura, quando é sacar todo o material. Terminamos este projeto. E Deus nos permita trabalhar em outro projetito mais. E assim seguimos. Não, e mira que hoje em dia, hoje, tem um muchacho de 19 anos com nós aqui, não? Sim, sim, sim. E faz o mesmo que tu estás fazendo? Sim, igual. Sabe, não há diferença nenhuma. Cada um agarrando na bolsa de 80 libras, não? Sim, acá não é que te ajudo, nada. Ah. Bueno, que pode, não há problema. Así que, se algum muchacho allá de minha idade, de Brasil, quiere venir, que venga, pero tiene que caminar bien. Mira, eu tenho la mitad de tu idade, pero não sei se. Não sei se é a tua idade. já me dole a espada. Já. Não, pero. Ojalá que sim, não. Ojalá poder chegar. Eu penso, mira. Até que o corpo aguente uno trabalhar, não. Eu creio que. Sim. Sí. Uno não deve parar. Mesmo que tu agarre um retiro ou o que sí, seja, pero. Sim. Sí. A mim me gusta estar em movimento. O corpo tem que ser como uma máquina. Claro, não pode parar, não. Não pode. Te paras, aí vienen os problemas. Exato. Mas, mientras tanto, pode estar retirado e seguir fazendo gimnasio, levantando tus pesitas. Ah, tu faz exercício em tu casa também, sí, quando chega? Sim, sim. Sí. Hago mis exercícios, ato mi soga. Ajá. A veces me boxeo com mi mujer, pero... ella que gana, não? Sí, ella me gana, me noquea. Oi, pero eu me recordo um dia, tu devia fazer plancha. Tu fazes bastante, não? Tu fazes como na. Sim, sí, 50 planchas. Plancha em português é flexão, né? Sí. Ele faz quantas são? Quantas? Ah. 50? Sim, sí, 50. Sí, de verdade eu ouvi. Quer, hacemos a prova? Sim, sim, quero ver, irmão. Vamos para terminar esse vídeo aí. 60 e pico e 69 anos. Aí tá um grande exemplo aí a ser seguido aí. É uma pessoa que não pensa em retiro. Uma pessoa que todos os dias desperta. Ah, outra coisa, que hora tu desperta todos os dias? Oh, a las 5:30, 5 da manhã. Desperta às 5 da manhã e sai da casa dele temprano, porque ele vive fora de Miami. 1:30. 1:30 de Miami e sai da casa como às 5? Em 5 e pico da manhã já está saindo da casa. Sim. E chega tarde todos os dias, pero mira, e não deixa de fazer seu exercício, cuidar de sua saúde. Comer bem. Graças, Pedro, por la entrevista aí. Graças a você. Felicidades. Tá bem, gente. Espero que vocês estejam gostando dos vídeos. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o joinha de vocês e até o próximo vídeo. Um abraço e tchau, tchau.